Beleza? Tá afinado? Afinadinho. Ok. Seu Bueno, boa tarde. Boa tarde, Chico Abelha. Você me trouxe aqui nessa roça para me apresentar uma dupla. Eu gostaria que você falasse quem você é e por que que você está me mostrando essa dupla. Sou o Geraldo Bueno, nascido lá nos Cafundó das Minas Gerais e hoje moro aqui no Vale do Paraíba. E há 2 anos atrás eu conheci esses meninos chamados Jean Costa e Danilo. Eu fui gostando muito do jeito simples e humilde de ser, ao ponto de visitá-los e perguntar o que que vocês desejam. Eles simplesmente disseram para mim: nós queremos um cantinho onde a gente possa esconder e descansar, mas não queremos nunca de deixar o dom que Deus deu para nós, que foi o de cantar. Então, Brasil, essa natureza linda que Deus criou, e aqui debaixo desse silencioso pé de figueira, eu apresento para o Brasil e para o mundo Jean Costa e Danilo, com a música Quando Eu Te Vejo. Quando eu te vejo, me dá uma vontade de te abraçar, de beijar na tua boca, te levar pra passear. Mas não se lembra dos momentos que passamos, quando nós dois se amamos, sem ter pressa de acabar. E hoje você passa e vira o rosto, até parece que você nem me conhece. Já esqueceu o que eu fui, o seu amor. É sempre assim que acontece, não se esquece, um grande amor. Fere o peito e dói na alma, a paixão que me invade, coração sentindo dor. Hoje passa em minha rua, sinto uma saudade sua, me responda por favor. E hoje você passa e vira o rosto, até parece que você nem me conhece. Já esqueceu que eu fui o seu amor. É sempre assim que acontece, não se esquece, um grande amor. É sempre assim que acontece, não se esquece, um grande amor. Jean Costa e Danilo pro Brasil. Jean e Danilo, quem que é mais velho? É, o pessoal fala que é ele, mas na verdade é eu. É mesmo? É, ele tem cara de sério, é isso? É. É, ele é mais assim, meninão, né? Tem que ser extrovertido um pouco mais, né? Você mas, sabe que é, né? É menor também, né? É menor, mas... Na certidão, quem que é mais velho? É eu. É você. Vamos começar. Ô Jean. Vocês nasceram onde? Vocês são irmãos, né? Vamos falar pro povo. Vocês irmãos. São irmãos. Nós somos irmãos, Jean Costa e Danilo. A gente nasceu em Goiás. Goiás. Uhum. Se criou bastante tempo, né? Tocantins. Exatamente, na cidade de Ananás, que hoje é Tocantins, né? É, a cidade chama Ananás? Ananás. Ananás, Goiás. Mas era roça onde vocês nasceram? É interiorzão. Mas era cidade? É cidade. Cidade. Uhum. E o pai e a mãe faziam o quê? Lavrador mesmo. Lavrador. Minha mãe é quebrador de coco babaçu. Meu pai é lavrador, trabalha na roça. Lógico, a minha mãe também na roça a quebração de coco babaçu, você sabe, não sei se você conhece, mas lá pro norte, na verdade, é uma palmeira que ela dá os cachos, ela quebrava aquele coco para tirar o azeite, para vender, para poder sustentar 15 filhos, né? 15 não, 17, né? 17? 17? E vocês 17. Estão em que lugar desses 17? Ele é o caçula. Jura? É? Ele é o caçula, eu acho que eu sou... Você não lembra? Eu sou mais velho do que ele, 8 anos. 8 anos. Ele disse que é 8 anos, cada dia ele aumenta um ano mais. Mas é 8 anos.
Escuta, mas então vocês moravam no, numa cidade, que tamanho era essa cidade? Sim? Cidade pequena, a cidade é de, é, no máximo, 20 mil habitantes. 20 né? mil. 20 mil habitantes lá no estado Tocantins, lá que é Ananás, né? Tá. Ananás e Tocantins. E aí, onde vocês cresceram, né? Isso, nós fomos nascer lá e crescendo, e depois foi, nossos pais mudaram pro Pará, e depois nós voltamos pro mesmo Tocantins, hoje que é Palma Tocantins, que a maioria da nossa família mora lá. Ah, hoje é Palmas. Isso. Uhum. Tá. Só então, a origem nossa é Ananás Tocantins. Ananás. Né? Então, eu quero saber de quando vocês eram criança, essa vida isso. aí que eu queria. Ananás. Eu queria saber como é a casa que vocês moravam, assim. O pai saía de manhã com a mãe para trabalhar e deixava com quem a criança? É, na verdade, eu não tinha nem como deixar com quem, né? Já levava uns 5, 6 juntos. Ah, levava? A partir dos 7 anos de idade, a gente começou a trabalhar na roça. 7 anos. É. O normal era 7 anos, já ia ajudar. 7 anos. E hoje, a casa nossa era uma casa de taipa. Você sabe o que é casa de taipa, né? Explica pro povo que não conhece. Casa de taipa é casa que ela é feita de barro, vai apregando as ripinhas e tal, né? O talho de babaçu. Depois vai enchendo de barro, fazendo ela todinha, deixando lisinha no barro. Coberta de palha de babaçu também. Coberta de palha de babaçu. É uma casa muito simples, mas muito boa. Tinha banheiro na casa? O banheiro falava dá pra ser clandestino na floresta. Olha, nunca ninguém usou esse termo, viu? Clandestino é bom. Banheiro clandestino gostei, já fez esse negócio. Mas na floresta, lá você só vai ver formiguinhas, passarinhos no meio do mato, aquela coisa. Exatamente. Todo mundo sossegado, ninguém desrespeita ninguém. Então, mas aí é sempre no mesmo canto ou cada um escolhia um canto? Como era? Geralmente. Diversificado, você tá lá, você tá passando, vem da roça. Pra não ficar sempre no mesmo lugar, né? No mesmo lugar. E sempre tem aquela limpeza perto de casa mesmo, sempre tocar fogo pra queimar os lixos que tinha. E uma coisa bem organizada que nossos pais ensinaram pra nós, ó. Lixo, as coisas, não deixa acumular essas coisas. Então a gente tinha uma vida na roça, mas aquela vida bem simples e organizada. Sem sujeira, essas coisas, né? Mas com tanto irmão, não tínhamos encontrado no banheiro do mato, não? Ah, tinha, com certeza. Tinha? Se encontrava de vez em quando. É. De vez em quando, você tá onde? Tô indo pra lá, então. Tô indo pra lá. Lá era o clandestino. Exatamente. Mas escuta, nesse momento que você estava lá no silêncio, soltando o barro, não via, assim, alguma abelha perturbar vocês, não? Sempre tem. Às vezes sempre acontecia, tem. Assim, a abelha de, às vezes, né, chegar assim, e achando que tá baixando no lugar certo, e de repente você ia correndo com a esporada de uma abelha. Não, porque a abelha, ela vem, mas é mais difícil. Agora, o marimbondo, aqueles carreteiros mesmo, não, aqueles justamente aqueles amarelinhos que nós falamos que é o marimbondo, que é aquele comedor que de cobra, estrago, né? Que é o amarelinho. Ah, faz, aquele que come carne, né? É, esse que come carne. Como eles fazem a casa no chão, assim, num cupinzinho, alguma coisa assim, eles fazem assim. Nossa. Gente, Vocês não tinham medo de pegar assim, passar a mão assim num pé de urtiga, não? O Jean chegou várias vezes quando vocês. Mesmo? O Danilo era ele sempre foi o caçula, né? Caçula meio... Por isso que eu fiquei cabreiro, né? Porque aconteceu com ele as duas vezes. Meio manhoso, entendeu? Não podia nada acontecer que ele corria pra onde a minha mãe. Aí um dia ele pegou a folha de urtiga, achando que era outra folha normal, chegou lá, né? Aí não pode falar o restante, mas minha mãe... Mas dá pra gente imaginar, né? Mas se o Chico Abelha me permite... Vai lá. Eu tenho aí um... Um causo? Um versinho de uma música vai que lá, dizia então o seguinte. É uma música que diz o seguinte. Outro dia lá na beira do caminho eu fui fazer um servicinho, veja só o que aconteceu. Atrapalhado, peguei numa foinha errada, foinha danada, veja só como é que ardeu demais. Corri pra casa numa louca disparada, botei muita água gelada, tava fria de tortura. Chegou a noite, tive que dormir em pé, longe da minha mulher e o corpo cheio de assadura. Ai, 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 que frio na barriga de ver falar na fuinha da ortiga. Ai, que ótimo. Ô, dois irmãos. Eu ia perguntar uma outra coisa, ele já veio com a ortiga. Eu queria saber, porque aqui em São Paulo tem umas folhas que elas são mais adequadas, que elas são aveludadas, né? Lá tinha alguma ou era qualquer uma? Qualquer uma, né? Só tirava a ortiga fora, né? O resto? O resto tudo ia. Então, na verdade que tem umas folhas meio que é boa mesmo. Não é melhor? Boa, boa. Parece um veludinho, assim, um papel de luxo. É verdade. Falei aí, já. Você vê que o Jean, ele costuma plantar milho, né?
Lá usava o sabugo do milho, tirar para as galinhas, para os porcos. Bom, bom também, né? Bom, além de fazer a coceirinha, ele ainda coça e penteia. Penteia. Não, mas a vantagem do sabugo do milho é isso mesmo. Tinha as escolhas, ele faz a limpeza e deixa o negócio bicheado mesmo. Deixa o negócio bicheado? Bom, você que tá falando, eu nunca usei. E olha que eu mexo com milho até hoje, hein? Até hoje, eu mexo com milho, mas longe de sabugo, chega, já foi esse tempo, agora, aquele papel bem cheirosinho, né? Parece uma seda, ô alívio, que coisa boa, só. Os tempos mudaram, né? Vai lá, gente. Bom, nós estávamos no banheiro, né? Fogão de lenha, naturalmente, na casa de vocês. É, fogão de lenha... É o que nós temos hoje, né, gente? Ainda usa o fogão de lenha. Nós usamos, é bem simples mesmo, aquele caipira mesmo, você chega assim, você pode até sentar na beirada dele e colocar a lenha lá e vamos cozinhar. Tá no frio, chega todo mundo perto ali, faz um bem bolado de abobrinha, né? Qualquer uma mandioca coisa. E você mexe um frango, seja o que for, e o negócio fica bom. E naquele tempo vocês comiam o quê? Café da manhã, almoço, janta, o que era? Mas era o cuscuz de milho, né? Cuscuz de milho. Tinha cuscuzeira de barro, de metal? A minha mãe fazia num prato de esmalte. Hoje a gente quase não vê, né, o prato de esmalte. Em cima de uma panela. Corretamente. Aí botava o cuscuz e tal, amarrava o pano ali e tal, aí ficava a água fervendo embaixo e cozinhava o cuscuz de milho. Uma delícia. Realmente, o cuscuz com o pano por cima assim. Aham. E cozinhava legal, quando tirava tinha um cuscuz de milho e cuscuz de arroz também. De arroz também fazia. Vocês plantavam milho e arroz? Não. Plantava. Sempre plantamos bastante arroz e milho. Quando a gente morava com nosso pai, na época a gente plantava bastante arroz e milho. E como é que fazia para... Vocês pisavam o milho, pilava ele? Pilava no pilão. E o arroz também? No pilão também. Para tirar a casca do arroz e para fazer a quirera com o milho, é isso? Corretamente. Quantas vezes ele levou pancada na cabeça, ou eu mesmo, outras irmãs nossas, levava pisando no pilão de dois, né? Um com a mão no pilão, outro com o outro, pisava de dois. Quando errava que batia uma mão no pilão, a outra vinha direto na testa, sabe? Ai, volta para a testa. Nossa, caramba. Vocês não cantavam música na hora que estavam fazendo isso? Quando era molequinho, nós cantávamos. Nós parávamos dali, às vezes ia para a roça fazer outra coisa, né? Pisava de manhã para fazer almoço e à tarde para janta. Mas nós ia para a roça, mas na roça, o que nós fazíamos na roça era trabalhando e cantando. Mas o que eu queria saber é se na hora de pisar o arroz, o milho, vocês cantavam a música para dar o ritmo, é isso que eu queria saber. Às vezes nós tentávamos várias vezes, mas não dava certo. Na verdade, hoje eu estava pensando que a única música que dava para cantar no ritmo da batida da mão de pilão é só funk. Não, mas pera aí. É verdade, verdade. Se você for ver o contorno de batida, vai dar certinho. Dá certo. Só que aí nesse caso aí, a gente tentando cantar na música sertaneja não dá muito certo. Porque cada um que vai, outro vai. Aí é melhor conversar. O ritmo é outro. O ritmo é outro. Ô Chico, eu fiquei sabendo que eles plantavam muita batata doce. É verdade que vocês plantaram muita batata doce lá? Plantamos. Com certeza. É? Verdade. E é verdade que na época da colheita tinha festa? Uma festa muito boa. É, diz que você escolhia muito, eu escolhia muita batata doce. Agora vem a pergunta. Quer dizer que naquela época então não precisava comprar foguete? Eita, batata doce é muito boa. Muito boa. Escuta, vocês dois foram pra escola ou não? A gente estudava bastante longe, né? Dava uns 8, 9 quilômetros de casa até o colégio. Vocês começaram com que idade? Uns 9 anos. 9, vocês entraram mais tarde na escola, então. Tempo muito corrido, né? Porque trabalhando muito na roça, mas nosso pai e tinha dia que você tava no colégio, tinha dia que você não ia, tinha dia que você ia, entendeu? Mas até que nós chegamos até a estudar um pouquinho, dá para fazer o ano ali. Na verdade nós chegamos a fazer o primeiro grau incompleto, né? Incompleto. Mas vocês foram para a escola por vontade própria ou porque o pai e a mãe falaram para vocês irem? Não, eles insistiam. Tinha vezes tinha alguns caboclinhos que apanhavam para ir para o colégio devido à distância, ficava com preguiça, que trabalhava na roça, não queria ir. E às vezes, assim, não é que apanhava, né? Levava uns puxão de orelha para poder ir. Mas nesse caso aí, tinha que ir mesmo. E a gente agradece aos nossos pais por isso também, né, gente? Esse que apanhou muito, né? Eu não, levou uns puxão de orelha bastante. Eu sempre fui quietinho, graças a Deus. Eu acho que o mais quieto lá de casa, 17 mãos. Agora você imagina, o menorzinho, né? No meio, né?
Imagina, você é mais quieto, você queria se apresentar, porque em pequeno não dava pra ver muito, né? Tem que dar pros outros ver, né? Aí teve que cantar, né? Teve que cantar. E a coisa da música, gente, como é que começou na vida de vocês? Assim, alguém da família é músico, tinha instrumento, como que é? Meu pai. Seu pai? Meu pai tocava violão e cantava muito bem. Isso, instruído pelo nosso avô, que tocava cavaquinho. Meu avô também tocava cavaquinho. Ensinou pro nosso pai. As músicas que meu pai cantava muito eram as músicas menores aí. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. As músicas que eu sempre vi meu pai cantando e tocando essa música. Nossa, né? É. Meu avô já estava bem de idade, assim, mas o negócio dele era tocar um pouco de cavaquinho. Na verdade, nosso avô ele tocava cavaquinho, só que ele tocava cavaquinho, ele puxava para o lado de forró nordestino e sertanejo. E nesse caso foi onde ele ensinou para o meu pai os acordes do cavaquinho e do violão. Meu avô tocava cavaquinho e violão, né? E tocava pandeiro. Aí meu pai sempre ensinou pra gente, ensinou pro outro irmão meu que chama Jó, né? E ensinou, aí meu irmão Jó ensinou pra mim. E nisso nós começamos a cantar, eu e Jó. E aí, esse tempo o Jean tinha saído para trabalhar em fazendas diferentes, né? Na região do Pará. E nisso nós, quando o Jean voltou, o Jó e eu começamos a colocar ele para cantar junto com nós. Falando, não, tua voz é muito boa, vamos cantar junto com nós. E começamos, que nós queríamos fazer um grupo, um quarteto. Era Danilo, Daniel e Rafael, na época. Vocês eram adolescentes ou já eram mais velhos? Não, nós éramos adolescentes, tipo, nessa época eu tinha uns 11 anos de idade. E, 11 anos? Isso, aí nós ia, aí nós ia fazer um quarteto, um quarteto não, ia fazer uma dupla de um trio, né, que seria Danilo, Daniel e Rafael. E infelizmente aconteceu uma fatalidade com o nosso irmão e ele chegou, ele não está mais com nós hoje, né? Foi, né? Ele está, né? Deus levou ele. E aí, nisso ele já tinha treinado, a gente treinado e depois ficou só nós. Ele sempre falava, se acontecer alguma coisa com um de nós, os outros não é para parar. Não é para parar, não pode parar, tem que continuar. Aí foi onde nós começamos, né? Depois disso nós reerguer de novo e lutar para trabalhar e isso deu um baque muito forte em nós. Mas sempre lembrando do que ele falava, nós colocamos isso em mente e não parar, né? E não parar, essa é a situação da nossa carreira, né, Júlio? E aí, mas vocês tocavam só para vocês, na família, ou tocavam em festa também? Participar de festivais, né? Festival? Festival da Canção. Festival da Canção, é. A gente participou de vários festivais da Canção. Lá em Goiás. Isso. Em Goiás. Como é que funciona isso? Você se inscreve para ganhar prêmio? Se inscreve para ganhar prêmios. E tem primeiro, terceiro, primeiro, segundo e terceiro lugar, né? Uhum. O Festival da Canção. Uma vez a gente ganhou, não sei, mas não lembro nem o que foi. A gente ganhou algumas coisas nesse negócio de Festival da Canção. Você lembra a música que você cantou, que você ganhou? Rapaz, fomos... Um pedacinho dela. Hoje, na verdade, hoje nós não vamos lembrar ela toda, mas naquela época aquela assim... Não vou negar que tô louco por você, tô maluco pra te ver. Eu não vou negar, eu não vou negar, sem você tudo é saudade. Você traz felicidade, eu não vou negar. Aí vai. Muito lindo vocês cantando essa música. Obrigado. Você sabe de quem que é isso aí, não? Zé de Camargo, né? Ah, Zé de Camargo. Zé de Camargo e Luciano. Minha mãe cantava também? Ah, minha mãe canta. A minha mãe canta até minha mãe canta hoje, né? Hoje, né? Ah, eu sempre acho que as mães são maravilhosas, cantam pra caramba e os filhos esquecem de falar que a mãe canta. Não, mas ela só fala do pai do amor, né? Não, mas é verdade, realmente isso é verdade, isso acontece. Você sabe por quê? A mãe canta o dia inteiro fazendo tudo. Isso é a primeira vez que alguém perguntou isso. E nossa mãe ensinou nós muito cantar, porque hoje nossa mãe canta até hoje na igreja. É hoje, ela né? É evangélica, canta até hoje. Ela sempre canta até hoje. Mas quando vocês eram crianças, ela cantava pra tudo. É, muito, comida, muito. Muito. Faça o favor de lembrar qual que a mãe cantava, então. Deixa eu tentar lembrar um replay de uma música que ela cantava que Meu Deus, minha. Não vou cantar, mas é. Você está doente. Uma dessas aqui ela gosta muito. Se você está doente, ele te cura. Se você está com muitos problemas, ele resolve. Se você está sofrendo, chorando pelo caminho, eu sou Jesus, o Senhor, você não está sozinho. Se você...
passado é um Deus do presente. Com uma palavra ele mexe com a gente. Ele é Jesus, o princípio e o fim. Quem busca a sua presença será atendido. Recebe poder e recebe abrigo. É só o Senhor quem pode fazer assim. Maria Concebida Costa. Oh, um beijo pra Maria. Que coisa linda. Que lembrança linda. É, nossa, minha mãe canta muito bem. Muito bem. É isso, ela canta hoje, né? Canta na igreja. Até hoje canta. Ah, antes ela já era essa música já também? Cantava porque ela sempre incentivou, ela gostava de ver a gente cantar, os hinos das igrejas, né, a situação. E pra gente é um reflexo que a gente tem disso também, com certeza. Você lembrou de uma coisa muito importante, né? Que é, né, influência da mãe, influência, né? Essa importância. É. Legal. É, nós estava onde, gente? Eu já me perdi agora. Eu tava contando que... Ah, do festival. Quatro, festival, é. Foi pra Jesus, né? Uhum. E aí ficaram três e cantavam nos festivais. Isso. Mas agora a gente só tá vendo dois? E eram só dois pra cá? Na verdade era três, aí que eu errei naquela hora de falar sobre o quarteto, mas na verdade era um trio, né? Ah, era trio. Aí, ficou Danilo, Daniel e Rafael. E isso, como o outro irmão nosso chamava Danilo, e a gente, pra não perder a tradição da realidade dele, aí eu peguei, nós conversamos e falamos, não, vamos usar o nome dele, Danilo. Aí por isso que a gente deixou Jean Costa e Danilo sempre. Uhum. Deixar ele sempre presente, né? Chico Abelha, posso fazer uma pergunta? Opa, gostaria de perguntar para Jean Costa e Danilo se eles têm um sonho. Essa é a última pergunta sempre. É. Deixa pro fim, porque senão acaba o vídeo. Então, tá bom. Vamos lá. Nós estamos lá nos festivais. Vocês trabalhavam e participavam desses festivais? Isso. É isso. Trabalhava, e participava dos festivais de final de semana. É, sempre trabalhando na roça. Tá. Roça, fazenda, trabalhando, sempre essas coisas. Morando com os pais ainda? Com os pais, certo. Quando vocês moravam com os pais e trabalhavam junto com eles, eles davam dinheiro para vocês ou ficavam com eles e eles administravam? Na verdade, o dinheiro que ele trabalhava e ganhava era para manter a casa, manter os irmãos. Junto com os pais, né? Manter a própria casa, a própria família. Então vocês davam dinheiro para os pais? É, para trabalhar, para ajudar, né? Uhum. Muita gente. Por exemplo, para comprar roupa e sapato? Isso, eles fariam com nós, né? É uma família comemorando a Páscoa, gente, aqui. Nesse caso, nós pegava todo o trabalho, já ficava com o nosso pai ou com a nossa mãe. Para eles fazerem tudo de compra de casa e até roupa para todos nós, né? Uhum. A gente já usava esse... Gera uma, esse sistema, né? Gera uma educação própria que nosso pai ensinou para nós, né? Vamos ser assim, para nós poder se manter a família, né? Então... E minha mãe também é uma bela de uma costureira, né? Ela costurava então roupa. Ela já comprava os cortes de pano, que hoje a gente quando vê falar nisso, né? Mas comprava os cortes de pano, fazia camisa, fazia calça para nós. Minha filha fez muita camisa. Camisa manga longa, tal, calça. E sapato? Muito. Vocês usavam sapato? Nós usava botina cara de vaca, que fala, né? Lá na região era aquela cara de vaca mesmo, botina de couro normal, né? É aquela que não é tão alta igual essa aí, não, né? Que vocês estão... Não, é aquela é mais baixinha. Geralmente usava de fazenda, né? Sei. Mas desde criança vocês usavam sapato, então? É, botina. Isso. Botina. Botina. Legal. E nessa época, assim, o que vocês pensavam que ia ser a vida de vocês? Falar a verdade pra você, a gente sempre sonhou bastante, a gente sempre sonhou em ser um artista, crescer na vida, mostrar, e nós sonhava muito em relação de conseguir alguma coisa para ajudar a família, porque com uma família grande, 15 irmãos, nós temos 17 irmãos, nós temos duas irmãs deficientes, então nós sempre sonhamos em ajudar essa situação, conseguir alguma coisa para ajudar a própria família, ajudar aquelas pessoas que precisam da gente também. E isso sempre foi o sonho nosso, esse objetivo. Claro que nós, né? Tivemos sempre essa luta difícil aí, mas nós não perdemos essa esperança, né, gente? Não, até hoje não perdemos ainda, nem vamos perder, né? Não percam nunca. É, o projeto é esse, seguir em frente sempre. Então, mas hoje, a partir do contato que vocês tiveram com o Bueno, vocês já arrumaram algum show, algum evento para ele tocar? Sim, quando nós conhecemos o Bueno, quando ele descobriu nós aqui mesmo na roça, que é onde nós estamos hoje, clareou muita coisa, nós fizemos vários shows, através do governo fizemos vários shows, shows bons mesmo, começamos a ficar conhecidos. Aí aconteceu um negócio aí em questão do tecladista, essas coisas aí, a gente já conheceu o tecladista, e isso deixou nós muito desmotivados, porque nós tínhamos 12 shows para fazer, pego pelo Bueno,
E o tecladista deixou nós arrasados com a situação, despreparou nós. Só que, para não entrar em detalhe, deixa para lá. É. Mas nós que fizemos muito trabalho através do Bueno. Sim. E hoje, então, vocês querem divulgar algum contato? Se as pessoas quiserem que vocês participem de algum show ou não? Sim, nós vamos divulgar. Depois a gente pode passar o contato certinho. A gente vai divulgar. Você não sabe o número agora, de cabeça? Mas pode ser. Quer falar, Bueno? É, já que você passou essa cartada para eles, eu já vou dar sequência. Recentemente eles vieram dizer para mim que queria parar, que queria vender o sistema de som, teclado, e eu falei, não. Aquele projeto que eu falei para vocês, Caos e Viola na Praça, ele não está nem na forma. Ele já está só abrindo, só esperando abrir as portas para nós poder sair viajando. Então, atenção Brasil, em breve em sua cidade, Caos e Viola na Praça. É um projeto que ajuda a conhecer a dupla Jean Costa Danilo e a conhecer outras duplas lá em Monteiro, lá em São Bento de Sapucaí, lá em Santo Antônio do Pinhal, que também canta e canta muito, é um profissional e quer mostrar seus dons artísticos. Então hoje aqui começa, né? Começa uma nova etapa. Parabéns para você estar esforçado, né? E pensamento firme. Vamos cantar e alegrar esse povo nosso do nosso Brasil na praça. Peraí, eu quero contato. Saber o contato, gente. Muito fácil. Então, anota aí. Geraldo Bueno, o código é 12, Vale do Paraíba, e o telefone é 981-20-4379. Se preferir, pode entrar no meu e-mail, bilicogeraldo@hotmail.com. A gente se fala. Beleza. Até breve. Então, gente, a gente acabou falando do sonho, né? Que era que o Bueno... O sonho já foi falado ou tem mais algum? Nesse momento, qual é o grande sonho? Nesse momento, hoje, é nós voltar ativo de novo, né? E conseguir nossos objetivos na música, né? Que é isso que a gente procura desde o começo. É conseguir atingir um objetivo na vida. Porque a gente sempre corre atrás, né, Dinho? E que nem o Jean tá falando assim, a gente... Conseguir fazer shows nesse Brasil afora, que nem o Bueno falou mesmo aí, e lutar sempre com a simplicidade e ver o povão brasileiro que sempre eles acatam muito bem um artista que chega com sinceridade e humildade no país. E isso é muito importante. E é isso que nós queremos alcançar, nosso objetivo, esse sonho nosso é alcançar esse objetivo. Na verdade é isso. A gente vai, cantar agora. Isso. Como é que chama? Estou Sem Você, o nome dessa música. Estou sem você, o jeito é beber. Estou zoando nas ruas. De bar em bar, eu chego a pensar que estou sozinho. Lamento dizer que estou sem você, estou sem carinho. De boteco em boteco, tô enchendo o caneco, e a culpa é sua. E você nem aí, pedindo que esqueça o amor que vivemos. E arranjou outro alguém, e com ele ela faz amor a todo momento. E você nem aí, pedindo que esqueça o amor que vivemos. E arranjou outra alguém, e com ele ela faz amor a todo momento. Estou sem você, o jeito é beber. Estou zoando nas ruas, de bar em bar, eu chego a pensar. Estou sozinho. Lamento dizer que estou sem você, estou sem carinho. De boteco em boteco, tô enchendo o caneco, e a culpa é sua. E você nem aí, pedindo que esqueça o amor que
que vivemos. E arranjou outra alguém, e com ele ela faz amor a todo momento. E você nem aí, pedindo que esqueça o amor que vivemos. E arranjou outra alguém, e com ele ela faz amor a todo momento. E com ele ela faz amor a todo momento. Ô, Jean e Danilo, eu acho que o recado tá dado. Eu gostaria de que vocês mostrassem cada um as casas de vocês, se quiser mostrar filho, quiser mostrar esposa. E a roça de vocês. Vamos. Se o Bueno não quiser falar mais alguma coisa, eu queria ir pra casa de vocês. Tá falado, ô Bueno? Tá falado. Vambora, então? Você falou, tá falido. Faliu. Não, nós acho que chegamos no fim, foi dado o recado. Não, no fim não, nós estamos no meio. Eles vão mostrar a casa e a roça agora. É, não, pra mim tem muita coisa ainda. Eu digo aqui nesse ponto agora. Musical, né? É, nesse ponto musical. Mas foi um prazer revê-lo, Jean Costa e Danilo. E é importante que eles vão se preparando mesmo, porque muito em breve... A estrada está chamando. A jardineira vai sair. Legal. Ô Jean, conta pra mim, o que você tem de roça? O que você tem plantado aqui agora? Eu tenho feijão, né? Que é o feijão carioca, que fala. Feijão carioca. Tem mais feijão carioca por ali. Tem mandioca, bastante mandioca plantada. Mandioca já tá antiga ali, de ano, né? É, já tem mais de ano aquela mandioca. É. Isso aqui é o feijão andu, não sei se você conhece, já ouviu falar? Feijão andu, sim, conheço. Feijão andu. Que mais você tem? Banana? Bastante banana. Pimenta também, bastante pimenta. Hortaliça você tem, não? Não, por enquanto não. Não. Mas vai ter. Eu perguntei para quem que vocês vendem, vocês falam, vende para vizinhança, é isso? É, a vizinhança. Tem algumas pessoas que vêm também de Monteiro, vem aqui, compra mandioca, compra banana, pimenta. Então, eu queria saber de vocês, como é que vocês, por exemplo, aram a terra? Vocês contratam o trator ou é no enxadão? Como que é? Só na enxada mesmo. Na enxada? É, por enquanto. E vocês colocam alguma coisa na terra? Não, nós mesmo não colocamos adubo. Algumas pessoas que plantam também aqui perto colocam adubo, mas a gente não planta com adubo. Planta não, sem adubo. Mas nem esterco vocês não colocam? Nada. Então vocês estão plantando na terra do jeito que ela estava? Terra bruta mesmo, sem adubo, sem nada. Tá, então, mas assim, quando vocês chegaram aqui, o que que era? Que era uma várzea? Era uma várzea, só capim, né? Mas que era? Braquiária? Braquiária. Era aquele braquiária do brejo ou era aquele outro mais seco? Braquiária do brejo e aquele mais seco. Tinha os dois aqui? O braquiária do brejo vinha até mais ali assim e o outro seco era aqui pra cima. E assim, tá com cara que tá bem úmido aqui, porque choveu muito esses dias, choveu, foi isso? Deu uma chuvinha boa esses dias pra trás agora. E assim, quando vocês desmataram aqui, vocês desmataram também na foice, na enxada? Só na foice e na enxada. Aqui, na verdade, não tinha muito mato alto, né? Que não pode desmatar, né? Sim. A gente só, era só, mas era capim. Era capim mesmo, né? Vocês estão usando o lugar que tinha capim, né? O lugar tinha capim. Os calcários vocês não botaram na terra? Não colocamos calcário, nem o adubo, que é o adubo normal. Sei, mas calcário vocês não estão pensando em colocar? Por enquanto, não. Tá, a terra está respondendo bem. Está respondendo bem. O plantio de banana, de mandioca, feijão, está tudo vindo bem, graças a Deus. É, porque eu estou vendo que a planta está saudável aí, né? Ela está bonita, né? Você olha para a folha dela, não tem quase nada de mexido. E vocês nunca tiveram que usar veneno, nada também. Não. Mas viu, Chico? Essa é uma terra descansada. Pois é por isso que eu estou vendo. Entendeu? E a gente percebe que quando eles trabalharam aqui o processo de roçar, eles fizeram uma mistura com a terra no capim. Isso que eu ia perguntar, entendeu? Como é que eles fizeram isso com a palhada? Porque eu estou vendo que vocês deixaram a palhada do milho. Virou um esterco, virou um adubo. Mas vocês já faziam isso aí lá em Goiás? Fazia. A gente já deixa aí já porque... E essa palha do milho aí, ela segura mais a umidade na terra. A terra fica mais úmida. Aí a plantação fica melhor. Sim. E com o tempo ela vai virar adubo, né? Sim, legal. E vocês fazem alguma outra compostagem em outro lugar, assim, tipo pegando esterco, resto de comida num canto? Vocês fazem isso? Não. Não fazem? Não. E a cinza do fogão, vocês fazem o que com ela? Eu sempre jogo só beirando a casa, né, por causa de inseto. Ah, é? Como é que é isso? Você coloca beirando a casa para os insetos não passar, eles não passam. Tipo, faz uma linha? É. Uma proteção, uma proteção. Coisa. Funciona? Funciona. Tipo formiga, né? Formiga, baratas, ela barata. Evita. Aranha também? Aranha. Será que serve pra cobra também, não?
Eu acredito que sim. É porque até hoje nunca vi motivo de cobra ali dentro de casa. Fora tem. Fora a gente já viu. Bastante cobra. Bastante. Galinha angola vocês não têm? Não temos ainda. É, eu ia perguntar da criação. Vocês não têm porco, galinha? Não, a gente criou porco aqui. A gente paramos com a criação de porco. Agora a gente está... A gente vai mexer com a criação de galinha agora de novo. Porque aqui é muito bom para criar galinha. Uhum. E até pensar na criação de galinha de angola. Principalmente para... Para comer o inseto. Acabar com esse escorpião, é, porque não chega cobra, nem. Cobra. Escorpião tem aqui? Tem. Tem escorpião? É. Tem. O Danilo já achou ali, tá ali assim. É? É a galinha angola, onde ela vê o escorpião, ela agradece, acabar, né? Ela agradece. É. Então, agora, eu queria mais uma pergunta, assim. Quando vocês plantam, vocês respeitam a lua? Com certeza. É, como é que é, então, que vocês fazem? Na verdade, o plantio, a gente trabalha... Que foi uma coisa que a gente aprendeu do nosso pai, que é sempre pela lua, né? Todo plantio que a gente faz. Uhum. É, na minguante, a gente planta as plantias de mandioca, mandioca, feijão, milho. É na minguante. Todos eles você usa minguante. É. Abóbora eu não tô vendo, viu? Você não falou. É, abóbora a gente já colheu aqui esses dias. Já colheu, não vai plantar mais esse ano. É, não, agora não. Só esperar quando começar a chover forte de novo, a gente vai. Uma coisa que eu sempre pergunto para as pessoas, assim, serralha, taioba, caruru, bredo, ora pronobis, vocês comiam lá e comem aqui, não usa, como que é? Não, a abóbora é, sim, o bredo, eu não conheço muito bem o bredo, não, o que o pessoal é fala. Não tá limpo aqui, não dá para pessoal... mostrar. Caruru conhece? Caruru não. E a serralha? E a serralha? A serralha que tem, aqui nós comemos. Vocês comem? Come. E taioba? Taioba também, taioba é muito boa. Ora pronobis conhece? Não. Major Gomes? Não. Maria Gorda? Não, essa aí não. Não, também não conhece. É que talvez pode conhecer por outro nome. Mas então, se a gente for em roda da sua casa, eu vou mostrar algumas plantas que dá para comer também. Aliás, assim, as folhas da mandioca dá para comer, você sabe? Não. Você cozinha ela bem. Maniçoba. É só você cozinhar bem, era para ficar mole, isso aí é altamente proteico. Você pode usar também, é. Você não tem porco, coma ela então. É bom. Eu tô vendo que vocês têm inhame ali também, né? É, o inhame de... Esse aí que nós chamamos taioba. É, você chama taioba? É. O inhame? Mas esse aí você come só a batata dele, é, né? É, a batata embaixo. A taioba a gente come também o... A folha. A folha, isso, é. Mas tá bom. Correto. Vamos lá pra casa de vocês, vamos, então? A primeira sua? É. Beleza, então vamos lá. Feijãozinho. Ah, não. É, não pode pisar neles. É, não pode pisar os nenenzinhos. Ô, Jean, nós estamos querendo saber que hora que vai ser a janta. A janta é só eu fazer assim, um estalar de dedo. Ah, é? É, aí rapidinho. É, diz que janta? É, diz que janta, corretamente. Diz que janta, vai engana essa bem. Aqui, por mim, podia ficar ouvindo música. Essa aqui é a banana São Tomé, né? Tá, muito cê, bom. Você chama São Tomé, São Tomé eu chamo a vermelha. É aquela... da terra, é a mesma coisa. Pra mim é a São Tomé. Você chama São Tomé? Mas é a mesma coisa, se for da terra. O sabor é... É de fritar isso aí, Você tá falando da banana roxa, né? E na sua terra? Essa aqui, ela é roxa. Essa aqui é própria pra comer, mas mais pra fritar. A roxa é a pau de negro que a dona Cida fala. É. Que lá faz no, banana seca. No Goiás chama banana sapa. Sapa? Banana? Sapa. Sapa? Uhum. Será que... É, e o pessoal chama... Umas pessoas chamam de três quinas, né, também. Três quinas, olha aqui. Ah, então, tem a ver. Vocês são um povo de muita fé, né? Graças. Porque essa banana só dá em lugar que o pessoal tem fé. Ah, é? É. Então, você, parabéns. Quer dizer que vocês estão de muita fé. Mas vocês comem essas bananas aí? Como? Que jeito? Ela frita, ela quando tá mais amarela, frita e cozida também. O doce também. E o doce dela também é uma maravilha. E ela é bem madurinha mesmo, saborosa. E vocês fazem ela verde também, não? Não, verde não. Dá pra comer também verde, não? Né? Uma cozida, quando faz cozida, não faz com ela verde? A cozida madura? É, cozida madura. Uhum. Docinha. É, mas muito legal. Boa. Ô, Jean, você sabe como que chama isso aqui? É... Umbigo? Umbigo. Lá em Minas Gerais a gente chama de umbigo. Né? Tem outros que chamam de coração. É, chama de coração. É. Tem gente que come, sim. Come, pode comer. Já comeu. Tempera bem, nossa. É bom demais. O palmito da banana. Palmito da banana também. Muito palmito bom. Da banana. Já comeram? Nós fizemos esses dias, fizemos a conserva. Fizeram a conserva? É. Já comeu? Nossa, não sobrou nem o vidro. Escuta, mas como é que vocês fizeram assim para preparar? Porque não dá para comer in natura, né? Não. Tem que cozinhar, né? É bom quando o pé tá nesse tamanho aqui, ó. Ah, bem novinho. Quando ele tá muito velho, não é bom não. Aí você corta ele, racha ele aqui no meio e tira
E tira o palmito. O palmito dele. Ah, então ele tem que estar novo. É, o palmito dele fica molinho assim. Tá. Aí você vai, corta ele, fatia, dá uma ferventadinha nele. Uma ferventadinha só? Aí já joga, limpa ele, joga no vinagre, no vidro. Vinagre, um salzinho a gosto, um alho, se quiser, um alho, alguma coisa. Isso aí antes de cozinhar, não? Não, depois que ele tiver cozido, já depois que cozido, joga no vinagre, o limão e água. É. Tá legal. Porque ele é neutro, né? Ele não tem o sabor dele, vai ser o que você pôr. O que você puder de sabor, é. Porque é mais a textura, né? Corretamente. Eu costumo dizer que a natureza é um prato cheio. Porque eu não estou vendo uma moita de bambuzeiro aqui. Onde é que tem? Lá atrás, lá perto da casa. Do outro lado, perto da casa do Danilo. Tem que ter, né? Você já tirou o broto do bambu? Nossa senhora, que já tirei, mas... Tem um gosto de palmito. É. Você come até ficar triste, né? Ah, é bom, é bom. O Chico tem um vídeo que ele fez pra gente lá em São Francisco. Gente, que delícia. O que você acha depois da filmagem nós arrancar broto de bambu? Mas não tá, já passou a época, agora já tá frio. Ele é uma época exata pra tirar o broto. É no calor e na chuva, agora já acabou já. Mas que... Duvido se achar um. Se você achar um, eu como ele verde. Com as técnicas que eu aprendi, eu acho que eu vou achar. Ah, meu, então vamos. Eu tô achando que esse homem é pescador. Eu sei que tem. Ele deve ter comprado uma conserva de palmito de bambu e ter guardado ali. Ó. Não, mas eu vou saber se é comprado. Deve ter. É a técnica dele, já tá pronto. Olha o açaí. O açaí, aquele ali também é, né? É. Não, vou pegar aquele porque tá separado ali. Vocês tinham costume de comer açaí lá? Nossa, não? Toda vida. Toda vida? Mas você subia na árvore e tirava. Sempre nós faz uma peia de corda, né? Trançada, bota o pé, só vai tirar o cacho. A gente nunca cortou também uma madeira disso aí, não. Você não faz isso? Você não consegue subir pra mostrar isso aí? Rapaz, eu hoje tô muito velho pra isso já. Tá velho? Ah, o Danilo, mas o Danilo tá mais novo. O Danilo tirou. Mas tem o seguinte, por causa a gente põe uma peia no pé e sobe. Só porque... Não, mas esse que eu quero. Porque é o seguinte, uma peia de corda, a gente faz isso sim. Pode deixar aí no caminho, depois aí a gente vai ver, né? Nós vamos arrumar a corda e nós vamos subir naquele pé ali mesmo. Agora? Vai fazer a filmagem aqui de volta. É, pois é, enquanto filma lá, eu... Tá, se prepare aí. Faz os treinamentos, vê se tu consegue. Tem até filmagem de eu tirando aqui com a minha filhinha, a esposa, ela na mata. Eu quero ver tu subir num negócio desse. Eita! Vamos lá pra sua casa. É que eu dei uma maneira de cair um pouquinho, sabe? Sei, ele é mais magrinho, né? Mais magrinho, aí. É, se caiu, estraga menor. É. Você tem esposa e filho aqui? É, tem esposa e filho. E filho? É. Legal. Se apresenta? Vamos. Você tem filho e o irmão tem filha? É, ele tem duas filhas. Boa tarde, gente. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eu tô com... Esse aqui é meu filho, Daniel. É seu filho? É. Muito prazer. Ah, precisa comer, né? Fica aí, fica à vontade. Já ajuda o pai? Você já ajuda o pai aqui? Ajuda. Ajuda? Cara do pai. Desculpa. Aqui é a minha esposa, Maria Luísa. Muito prazer, Chico. Essa aqui é minha... É sobrinha da minha esposa. Uhum. Como é o nome? Daiane. Daiane. Prazer, Daiane. Essa aqui é a Branca, irmã da minha esposa, meu cunhado. Muito prazer. Oi, prazer. Vocês vieram todo mundo de Goiás? Eu sou de Tocantins. Tocantins. Isso. Uhum. Ali é o meu sobrinho. Ali é a minha nora. Ó, nora. Prazer. Vem todo mundo junto? O celular tem sinal aqui, não? Ah, é daqui. Você não podia botar no modo avião porque dá interferência? Ou desliga o modo avião, faz favor. Desculpa te pedir isso, mas senão... Ó, já gostei, deixa eu ver. A televisão pega aqui? Só DVD mesmo. Ah, só DVD. É, mas... Jornal, as coisas não assiste. Não pega nada. Pega. Mas se pegasse, vocês viam. Oh, com certeza, é uma maravilha, né? Vocês queriam. Não, mas vocês queriam ver televisão, então? Com certeza. Beleza. É, mas e aqui é o nosso. Pode mostrar? Pode sim, ué. Deixa eu acender aqui a luz. Fazer igual. Aqui é o nosso ninho de amor, né? Uhum. Mas e o filho seu? Fica onde? Fica aqui lá na outra casa. Aqui é o quarto. Aqui é o quarto. Legal. Olha, você toca violão também? Tem uma janela. Eu toco também. Quem? Sua esposa? Quem toca? Legal. Você? Ah, o aparelho aqui. É. Esse aí é o amplificador. Funciona? Funciona? Funciona. Aí tem o violãozinho que dá uma mulher. O violãozinho é da esposa. É. Você não quer cantar uma com ela? Ela é muito tímida. Ela é tímida? Tímida. Mas ela não toca? Ela toca um pouquinho. Então, ela toca e você canta. É, eu vou perguntar se ela quer. Vê lá se ela quer. Aqui é um chute também.
filha é muito linda. Ô Jean, a gente não viu seu olho, rapaz. Você fica com esse óculos. Não, é por causa. Eu não gosto de tirar óculos, porque meu olho é verde. E daí? Nossa. Aí mostra toda a realça, toda a boniteza, né? Mas é a esposa que não deixa, então? Não, ela não gosta que eu mostre meus olhos azuis. Bom, eu já mostrei. Posso... Eu acho que ela nem liga porque ela é muito linda. É, ela não tá é linda, nem ligando pra nada, porque ela é linda demais. Não é você, né, que não deixa, não. Não. É ele que quer fazer charme, né? É que ele é vaidoso mesmo. É vaidoso. Eu gosto de óculos. Legal. Escuta, eu ouvi falar que vocês tinham fogão de lenha, mas eu não vi. É aquele ali fora? É porque nós desmanchou ele agora esses dias. Ah, vocês desmancharam. Uhum. Onde é que tava ele? Ele ficava ali. Era bem arrumadinho, bem montadinho. A gente desmontou. Aí a gente colocou ele aqui agora, porque daqui mais dias a gente vai começar a fazer uma casinha melhor. Ah, tá. Vocês vão puxar mais um pedacinho arrumar, aqui, né? Bem arrumadinho. A gente vai fazer o fogão de lenha mais arrumado, alto do chão. Aham. Uhum. Legal. Um forno e tudo? Um forno, beleza. Ó, então eu vou mostrar pra vocês o fogão de lenha. Vocês estão usando esse fogão? Não. Tá usando. Só quando chove não dá, né? Não, chove não. Beleza. Vamos dar uma volta em roda da sua casa aqui, que eu quero ver o que você tem aqui. Você tem batata doce ali. Não, é. Aquilo ali nasceu sozinho? Aqui, essa aqui que é a teia de aranha aqui. Essa aqui que é a taioba que você fala? Deixa eu ver se é. Não, esse aqui é inhame também. É inhame, né? Esse também é inhame. Eu quero ver se... Ah, o caruru aqui, rapaz. Aqui, ó. Ah, esse aqui que é o caruru? É, isso aqui come. Ah. Rapaz, isso aqui come igual espinafre. Deixa... Você não sabia? Não. Então... Porque o pessoal mostrou outro aí. Não, mas tem um que é mais espinhento que esse. Ah. Mas é primo desse, é uhum. Parente desse. Então, isso aí você pode comer, rapaz. Fazer afogadinho dele? É pepino, melancia, o que é esse? Tem abóbora. Cara de abóbora, né? É. Então, tem outra coisa que dá pra comer, é a folha da batata doce. A folha da batata doce? Você faz igual couve. É, você pode fazer igual couve. Ela é molinha, ela não é igual a folha da mandioca, que a folha da mandioca você tem que cozinhar bem. Uhum. Olha a batata doce. Aí a batata doce. Isso aí é que tá saindo, você chama tiguera quando sai assim, não é? É, eu acho que é isso mesmo. É, mas você não plantou isso aí. Não, porque aqui eu tinha um plantio aqui de batata. Ah, é o que sobrou, então. É, aqui aí eu acabei com ela esses tempos pra plantar feijão aqui. Vai plantar feijão. É. E agora tá saindo os brotinhos dela. E essa mandioca tá bonita, hein, rapaz? Tá boa. Cabra. Tem bastante mandioca. E a mandioca, se ela passar do ano, ela fica boa ainda? A mandioca é fase, né? É, quando a mandioca passa de um ano e meio, ela... Tem vezes que ela chega um mês que ela não cozinha. Aí ela fica um mês sem cozinhar e depois ela normaliza de novo. Sei. Aí começa a cozinhar. Mas então, se ela tiver 3 anos, tudo bem. Tudo bem. O ruim é que ela vai dando muita madeira na raiz. Então, fica dura, né? Em alguns pedaços, né? Legal. Ah, mas vocês têm galinha já lá? Tem. Tem alguma coisa? Tô vendo ali. Vamos dar uma subida lá? Vamos. Vou mostrar lá. Ah, olha aqui a galinha, gente. Filhotinho. Ah, então o que você estava falando é que você quer aumentar a produção para vender mesmo, né? Aumentar a produção. Aqui é água... Água da nascente? Diretamente da mina. Água. Opa. Maravilha. Abençoado por Deus. Pode tomar. Aí secou ela e temou. Boa ela, tá? Boa. Ah, é? Porque vem com barrinho? É, às vezes vem alguma sujeirinha. Bem sujeirinha. Então esse aqui é o galinheiro. É. Esse aqui eu vi ele agora esses dias. Ah, tá bonitinho. É. Você não solta ele de vez em quando? É, agora depois que o feijão crescer mais um pouco, aí você. Ah, soltar. Verdade. É. Agora tem que ficar preso porque senão eles. Olha o tamanho do bicho. É galo índio isso? É um índio gigante. Diz que é índio gigante, mas o rapaz veio aqui foi que não. É, foi gigante, vai crescer mais, né? É, ele é novinho, tem capaz de crescer, né? Aqui tem galinha botando? É, aí eu fiz pra uma botar aí, mas ela ficou meio desinteressada do negócio. Aham. Já, eu vou lá ver com o Danilo se ele vai subir mesmo no pé de açaí. Ah, sobe sim. Ele sobe? Sobe. Tô querendo ver. Daí ele é liso, meu. Ele... Legal. Tinha que vir aqui passar mais tempo com vocês. Mas bom, mas pode vir, é hora que você quiser vir aqui. Ó, eu queria mostrar mais uma coisa pra você. Vem cá, ó.
porque eu acho que qualquer hora você pode... Ah, isso aqui, ó. Não era eu isso que eu ia mostrar, ó. Isso aqui a gente chama de trapoeraba. Isso come também. Caramba. Come os brotos, os mais novos. Trapoeraba? Trapoeraba. Você pode fazer um refogado dele e comer isso aí. Isso aí é mato, isso aí é a primeira coisa que nasce, né? É isso que vira... É, toma, né? Ele toma de conta do chão, né? É. Vou te mostrar um outro aqui que tem pra cá, que eu acho que é... Vem cá. Isso aqui, ó. Isso aqui chama-se piracá. Ah, piracá. Ah, você conhece já? Eu conheço. Mas você conhecia de lá? Não, eu vim conhecer aqui. Aqui, né? Foi um colega nosso que pegou, fez os remédios até pro... Acho que inclusive pro Danilo. Sabe pra que serve? É... Batida, quebradura. Corretamente. E o Bueno tava falando que usa pra cicatrização. É. Mas ó, você pode usar que é santo remédio. Você pode usar piracá. Tanto assim como no álcool. Isso. Faz uma compressa e tal. É muito bom. Então tá, era isso aí que eu queria mostrar pra você, que eu tenho certeza que uma hora ou outra você vai precisar. É o piracá. E é mato aqui, é, né? É mato, tem muito, tem bastante. Tem mais coisa, depois a gente se encontrando pelo caminho vai. É, vim mostrar isso pra ele, é. Tem bastante, Bueno, piracá aqui. Vamos lá falar com o Danilo? Vamos. Vamos lá. O jeito mais certo que tem de colher o açaí sem cortar o pé, porque às vezes tem pessoas que cortam o pé, né? Mas se corta o pé, aí você come o palmito e perde a árvore, né? Já era aquele pé de árvore ali, já era, né? Dado o pé de açaí. Agora aqui nós vamos limpar primeiro por causa de cobra, né? Porque tem azurutu que é feio, rapaz. Tem uma azurutu brava aqui, né? Tem que ser descalço, né, Danilo? É, tem que ser descalço aqui. Tem que estar o pé preparado também, que eu falar pra você. O que acontece? Rala o pé? Rala. E o certo é você descer, se você tiver de brusa assim, tem que usar brusa assim, porque senão queima muito o braço também, né, na hora de descer, é. Subir, né? O facãozinho na banha aqui. O facão era só pra limpar o mato aí? Não, aí eu tenho que levar ele. Você vai pegar o cacho? É, pegar o cacho. Ah, tá. Você não pode jogar de lá de cima. Não, se jogar ele já era, né? É porque espalha toda a semente. Exatamente. Escuta, mostra essa peia. Como que é essa peia aí? Como é que você faz? Esse que geralmente a corda tem que ser mais grossa, né? Só que mais aqui, grossa que essa. Isso. Só que essa, como é fina, eu dobrei ela aqui nessas... É, são quatro peças, né? Uh-huh. Pra você ficar deu um mais... nó simples ali pra isso. Formar um... Isso, um nó simples, um... fechado, que é pra ele não, né? Não escorrer. Não, não, vamos dizer, não desatar, né? E agora você bota isso no pé. Isso, eu ponho ele aqui no pé. Mas como é que ele segura na árvore, cara? Isso que eu quero ver. Você vai dar um nó aí na árvore agora? Não, agora que eu tenho que subir. Eu faço isso aqui pra subir, é mais fácil que pra descer. Ah, pra amarrar o seu pé. Gente, que máximo. Mas é muito fácil. Esse aqui, ó, eu não vou tirar ele porque ele tá muito bem maduro. Tá, não precisa tirar. Vou tirar um frutinho aqui, ó. Não precisa tirar. Pra descer é que são elas, é, né? Pra subir é mais fácil do que descer. Gente, então você põe essa corda só pra juntar os pés, né? Isso, pra firmar. Porque daí dá um apoio. Com certeza. Que legal, cara. Olha, ela não tá bem madura, você viu? Ah, isso, deixa aí que eu... Dá uma paradinha que eu vou filmar, né? Uhum. Que bonita. Mas assim, as pretinhas já estão boas. É, quando ela tá pretinha assim já, né? Então, como é que vocês faziam? Vocês ralavam ela? Como que era? Não, na verdade tem uma espécie que faz com uma água morna pra aquecer, pra poder tirar a polpa dela, né? Depois tirar a polpa, você bate no liquidificador. Ah, no liquidificador? Isso. Mas... Porque esse carocinho aqui, essa polpa ela solta na água morna, né? Você não quer amassar uma pra mostrar a cor, pro povo ver a cor? Sim. Ó, ela solta, ó, você vê que é o açaí mesmo. O açaí tem essa cor, né? É, é verdade. Pode ver, ó. E ele já é gostoso assim? Assim ele não tem muito sabor. Não? Não. Porque não tem açúcar? Não tem açúcar, né? Mas como é que vocês comiam açaí lá, Danilo? Que jeito era? Geralmente tirava a polpa, batia. Lá não tinha liquidificador, não tinha energia na época. Ah. Tirava a polpa naturalmente mesmo. E sem liquidificador? Sem liquidificador. Mas aí o que era? Pisado no pilão? Não, aí eu usava uma garrafa para pisar dentro de uma panela, né? Uma garrafa dentro de uma panela? Isso, uma garrafa de 51, vamos supor, né? Limpa bem limpinho, pisa dentro da panela ali. Pra tirar a polpa, só que tem que ter uma água morna pra dar um choque nela primeiro. Aí pra soltar mais fácil. Pra soltar a massa mais fácil. Aí pisa legalzinho, depois tira. Aí na mão mesmo coava, vai ficar tipo um suco. Sim. Mas só que no liquidificador você vai tirar a polpa dela, né? Isso. Fica mais fácil. E o que vocês faziam com esse suco? Vocês tomavam salgado ou doce? Aí com açúcar, comia junto com mandioca, né? Comia com mandioca. Com mandioca, com farinha, né? Juntava com a comida? Exatamente. Com arroz, que fosse? Não, com arroz não. Não. É assim, mas com mandioca cozinhada, né? Uhum. Aí colocar no prato. E o cara leva junto ali, ou com farinha. Tá. E ali, eu vou falar pra você,
Já ali já era janta do dia. Era janta. Bonita a cena. Legal. É isso aí, Danilo. Danilo, eu esqueci de perguntar pra você, dentro daquele coquinho do açaí tem um coco de comer, branquinho. Vocês não comiam? Sim, quando ele tá verdinho, daquele jeito, aqueles cachos lá mais novos, você pode comer ele com casca e tudo. Aquilo ali é nutritivo. É nutritivo. É, agora, depois que ele tá maduro, daquele jeito, já não serve. Ele tem uma... o caroço dele tem uma flepa que não... Você não pinica a boca? Isso, machuca. É. Aí ele verdinho, você pode comer que é um coquinho mesmo, um coquinho molinho. Ah, entendeu? Quando tá verde. Isso, quando tá verdinho. Ah, que legal. Isso. Beleza. Vamos lá na sua casa, então? Vamos. Aqui é um rachão. Agora eu estou vendo um fogão a lenha aqui. Esse é o fogão a lenha. Esse aqui só falta botar o fogo. Só. Oxe, que lindo. Você quer mostrar a roça primeiro ou a casa? É, vamos mostrar. Na verdade, esse ano eu não tive como plantar muito, porque choveu muito. Mas tem a mandioca aí, né? É, tem as mandioca, tem algumas coisinhas aqui. Mas eu tô vendo que você tem chá ali também, né? Tem, tem. Você tem mais coisas que seu irmão. Se quiser mostrar a casa também aqui, vamos ver aqui. Vamos ver a casa primeiro? Aqui é... Você construiu com o quê? Com material reaproveitado? Reaproveitado. Que não foi reaproveitado aqui é a telha, né? A telha que você comprou nova, né? Nova, mas esse material aqui, fiz as paredes aqui, ó. Uhum. Todo material reaproveitado, né? Você pegava de descarte? Isso, descarte, exatamente. O pessoal joga na caçamba, você pega? Joga na caçamba, às vezes de algumas construções, eu falo, não, precisa. Falo, não, paga tanto que, então, né, paga só o frete, uhum, pra desocupado aqui, né? Aí vocês levam embora. É, que nem algumas madeiras também. Aqui o plástico também, aquele outro material lá da parede lá também, as janelas também, foi tudo material já reciclado. Né? Reciclado, gostei do ventilador, você viu? Esse aqui é bom, esse aqui funciona, né? Esse aí funciona ainda, só que tem que dar uns empurrão nele assim. Mas ele vai. Empurrão não, umas batidinhas, né? Você usa de dia e de noite? Só quando tá quente. Agora mesmo não tá tendo como usar, porque, falar a verdade pra você, já... Já tá esfriando, né? É, já tá esfriando. Mas então, mas de dia é o calor e de noite é os pernilongos, não? Pernilongo aqui não tem muito, não? Porque querendo ou não, assim, mexe virando, toca um foguinho, uma coisa, tem uma fumaça, tem uma coisa. Ah, fumaça, espanta. Aí afasta bastante, que nem aqui mesmo, aqui, ó, que você vê aqui na beira do Brasil. Aqui, ó. Ah. Oferece água pra tia, você pega água. Não, a tia já tomou. Tomar lá na casa de Mas cima. O tio vai querer depois, quando acabar. Aí na beira do Brasil, geralmente eu faço assim, deixar sempre limpinho. Ah. Né? Pra evitar de alguns insetos a mais, né? Mas você acha que isso evita pernilongo? Nossa, que delícia! Evita pelo fato que o pernilongo, ele gosta muito de estar no meio do mato. Então quando você tem um, que nem um fogão ali, caipira ali, uma fumacinha, você tem um foguinho atrás tá, ali... ele gosta de mato, não é da água, tá? É, aí entendi. Ele inibe um pouco. Inibe um pouquinho. Inibe um pouco. Legal. O que é isso aqui que você abriu aqui pra tirar a semente? Ah, isso aí é um quiabo de rama. Não tem nenhum... Amarelo? É, ele fica verdinho, só quando ele madura ele fica amarelo, assim. Quiabo de rama, não conheço isso, o pé cara. Dele era aqui, aí a gente tirou esse disco, ele já acabou a safra dele, né? E vocês comem isso aí, igual o outro quiabo? É mais gostoso que o outro quiabo, porque ele não tem barba, essas coisas. E ele chega a crescer um metro ou mais. De comprimento? De comprimento. Vocês esse trouxeram de Goiás, nossa, isso não? É, na verdade, a semente foi a avó da Thaís que deu pra ela, né? Só que geralmente lá em Goiás que eu conhecia, eu vim conhecer a primeira vez, assim, conhecer não, que eu vi a primeira vez aqui no estado de São Paulo, aqui em Tremembé. Tremembé tinha. Foi lá, com a avó da Thaís, mas lá em Goiás pra nós é natural isso aí. Ah, é? Eu achava isso... que o pessoal não tinha aqui, mas a avó da Thaís tinha um pé lá, né? Uhum. Aí pegamos a semente, plantamos aqui, mas eu falava pra você, deu muito quiabo. Deu muito? Muito. Que legal isso aí. Chega até 1,20 m de tamanho. Uhum. Acho que não tem nem uma imagem ali, mas... Vou mostrar as suas plantas, então. Ô, Dinho, toca um fogo aqui. Eu tenho medo de pegar em mim. Então, você tem um pé de... essa é a amora, né? Isso, essa é a amora. Nossa, tá bonita essa amora. Essa é aquela amorona grande, não tem assim aquela que faz confeito? É, ela confeito. Tá diferente, né? Ela é daquela que faz confeito, é aquela grandona. Uhum. Aqui, na verdade, aqui, essa abóbora aqui é um pezinho só que tem. Mas eu falava assim, que eu plantei abóbora que chega a colher de 50 abóbora em um pé só. 50 num pé só? Gente, eu já plantei 10 pés e colhi uma abóbora. E aqui eu falava pra você que dá muita abóbora. Você vê, esse pezinho desse tamanho aqui, ó.
Aí eu colhi uma borba desse também esses dias atrás e é novo esse pé. Você terra vê que tá boa, aqui, hein? Já tem uma novinha aqui, ó. Tá vendo? Ah, é, tem mesmo. Tem é. Uma novinha aí. Tem aquela história, diz que não pode apontar a abóbora nova? É, pra nós tem esse negócio, não tem, aponta né? Não que ela não queima, aponta aquela que queima, é. Ela vai morrer, vai apodrecer. Vamos ver aqui embaixo, você vê? Ah, você tem o inhame aqui também, né? Ah, é, tem o inhame aqui também. Esse é o inhame Japão? É, que é aquele que você usa a batata dele também, né? Tem isso, gente que é. Não usa esse negócio dele aqui, mas a gente usa também, a gente pega tem? E faz o refogado dele também. Vocês fazem o refogado, faz refogado da folha desse inhame? Da folha dele também. Isso é uma pergunta que todo mundo me faz, como eu nunca comi, você é a primeira pessoa que tá me falando. Mas é só desse inhame ou qualquer inhame? Na verdade, geralmente é o taioba que o pessoal fala e esse inhame aqui, né? É esse que usa isso. Esse aqui, geralmente pega o talo dele aqui, aí você tira essa pelinha dele. Você tira a pele? Tira a pele dele, corta ele bem pequenininho assim. Mas corta o talo e come o talo também? Isso, aí a folha dele pode juntar ela assim, lavar bem lavadinho, triturado, bem trituradinho. Igual assim, couve? Igual couve, faz refogado e fala, ah, você é muito bom. Aí gente, pode comer a folha desse inhame Japão. Isso aqui não sei se você conhece, que é o barbaçu. Pra gripe não tem melhor. Então, é esse aí que eu falei pra você que a turma usa de papel higiênico. Ah, esse aqui, né? Aqui a gente chama de carção de velho. Carção de que velho. É o calção do velho, né? Porque ele é aveludado, ele é bom pra. O turma daqui da roça usava muito ele pra papel higiênico. E é macio mesmo. E nós já usamos também como fazer um chá pra gripe forte, né? Se tá gripado forte, você faz um chazinho. Só que não pode pegar esfriado, você toma ele pra deitar e dormir à noite, né? Ele também pra tirar aquela secreção. O que é esse barulho que tá fazendo? É trator? É um trator que tá vindo lá de trás e tá subindo e indo embora agora. Ah, mas ele vai passar, né? Isso, vai passar. Tá, daqui a pouco ele para esse barulho, né? E essa mandioca aqui? Como é, peraí, de novo assim, como é que você chama essa planta? Que eu não peguei o nome. É barbaçu. Barbaçu. Isso, barbaçu. Ah, tá. É, isso pega... dá lá no Goiás e Tocantins tem também? Tem também. Ela é meio diferente, mais bonita, mais forte? Muda um pouco geralmente a... Conforme é o clima, isso, né? Conforme a terra, ela muda um pouco a folha. Às vezes ela fica maior ou menor. Né? Uhum. Fica um... Que aqui ela já ela se dá bem, ela dá um pouco a folha maior. Isso, é. Mas terra dependendo da terra, ela dá uma folha menor um pouco, mas é conhecido. Porque tem outro barbaçu que ele não é o verdadeiro, que você não pode consumir, né? Uhum. E tem esse aqui que, que você pode consumir. Legal. E essa pimenta aqui, que pimenta que é? Essa é a pimenta malagueta, né? Essa é a malagueta. É a malagueta. Vocês têm costume de comer pimenta, pelo jeito, que a casa de todo mundo eu vejo pimenta. Eu vou falar pra você, parece que a gente tem um vício de pimenta. Se não tiver pimenta, não tá comendo, eu acho. Pois a comida no prato, falta alguma coisa. Pode ter a mistura, pode ter tudo, mas falta outra mistura, que é a pimenta. Mas escuta, a mulher já bota a pimenta na comida ou você acrescenta depois? Não, acrescenta depois, porque aqui em casa minha mulher não come, né? Ah, ela não ela come? Não come, não. Tá. A minha filhinha quer inventar também. Eu falo, opa, não, pode deixar quieto, que é novinha. Aí só que elas inventam de comer, mas depois quer comer um pacote de açúcar. Eu falo, não, não. Aí não, né? Aí é ruim, é. Pois, esquece a pimenta então. A pimenta não faz mal, mas o açúcar já... O açúcar já faz mal, né, pra trazer um diabetes. Uhum. Essa mandioca aqui, eu vou falar a verdade pra você. Depois eu vou arrancar um pé pra você levar. Você vai pode arrancar porque eu quero. É 10 minutos... Pra cozinhar, não pode passar. Derrete. Senão derrete. Senão vira uma sopa. Vira sopa. Essa bananeira aqui, ela é daquela banana, como é que fala? É a banana... Banana prata, né? Isso é prata? É banana prata. Mas ela não é da grande, né? Da alta. Não, ela é daquela pé mais baixa, só prata que... Prata é... Será que é isso? É a prata anã que fala, né? Prata anã, né? Prata anã, exatamente. Gente, olha essa água aqui, que gostosa, gente. Aí aqui, fazendo um lazer, bambu que você falou aquela hora. Aqui, ó. Ah, o bambu, é. Quem falou foi o Bueno, é. Bueno, é verdade. Mas então tem bambu. O bambu, cara, por que você não pensou de construir de pau a pique? Já pensou ou não? Na verdade, esse é o meu projeto, fazer as paredes do outro lado de cá. Então, porque o pau a pique é rápido, cara, e ele dá um isolamento melhor do que, por exemplo, o plástico que você tem ali, né? Melhor. E aqui tem bastante que fazer, fica legal. Na verdade, eu tô pra fazer tudo assim, pau a pique mesmo. É. É uma coisa bem natural mesmo, que é mais simples. E fica um negócio mais gostoso. Mais bonito e mais gostoso. É isso. E mais barato, você quer saber? Porque você não tem nem que ir na cidade buscar o negócio. Aqui você só atravessa aqui, dá uma queimada nele um pouco, assim, uma sapecada pra ele, né? Pra ele secar, né? E enxugar, isso mesmo. E evitar da broca, né? Uma coisa que eu quero mostrar pra você, o pé de açaí. Aquela hora que eu subi lá no pé de açaí. Você que plantou, ele nasceu sozinho aí? Não, esse aqui eu plantei. Aham. Vai subir, pai? Acho que por ele fica mais fácil. Não, mas dá pra eu consigo. Eu também sou magrinho. Aqui é porque começou a chover demais. Eu deixei esse mato crescer um pouco, que é pra mim que eu vou roçar ele até lá na frente. Eu vou deixar ele fazer a cama que nem aqui pra poder plantar. Isso. Porque aí vira adubo, né? É. Esse aqui tudo foi que plantei, ó. Os açaí aqui. Você que plantou. E ali também tem uns pés no meio do mato ali que eu plantei. E é legal que ele não dá sombra, né? Não, a sombra dele é pouca. É, pouquinha. Não é uma sombra muito grande, não. Ó, a Santa Bárbara aqui, ó. Isso aqui, se você não tirar, meu filho, isso aqui não. Já vira uma árvore. É desse aqui mesmo. É, ela é grande. Agora, você sabe que dá pra fazer um chá disso aí?
Isso é bom para banhar o gado. Eu acho que dá para uso interno também. Então limpa verme e berne. Berne também. É, se informa direitinho, porque ele é igual aquele tal de Nim. Ah, já ouviu falar do Nim? Já, conheço. Ele é parente e é primo do Nim. É porque e parece mesmo, ele é igual. E serve a mesma coisa. Você pode usar. Você falou em Nim, a primeira pessoa que viu falar em Nim aqui foi você. Você já conhecia eu de conheço, lá? Conheço o Nim. Então o Nim é a folha super é igual, bom. Aqui, né? A folha dele é igual, parecida. É isso aí. Tem uma coisa aqui que eu queria mostrar pra você. Tem mais um negócio? Deixa eu ver aqui. Aqui nós começamos a plantar uma pimenta poca que nós ia plantar até na frente, né? Era um projeto. Como é que chama? Pimenta poca? Pimenta poca. Tem um pé aqui que tem mais. Deixa eu ver aqui. Será que é a cambuci? Não. Não, é uma planta que ela não arde. Não arde? Deixa eu ver aqui, ó. Começou daqui. Só que nós ia fazer um plantio grande. Ah, mas aqui a gente chama cambuci. É a cambuci, então? É. Então acho que é a mesma, que ela não arde, né? Ela não arde, é. Aí nós vamos plantar tudo isso aqui. Eu gosto muito dessa pimenta. Só que parece que aqui não deu bem, não, né? Não, ela não deu bem aqui. Só que aí nós fizemos um teste com ela aqui, eu vi que não ia dar bem, eu falei, não, vamos parar por aí mesmo. Vocês podiam plantar aquele tomatinho mais ali também, porque aquele tomate cereja, né? Cereja. Que aquele lá não dá bicho também. Não, aquilo aqui eu plantei, um plantio foi ano passado. Eu falava pra você, foi 4 caixas de tomate que eu colhi. Foi bem aqui, ó. Meu, e aquilo lá você vende mais que o dobro do preço do outro. Ele é mais caro. Ele é mais caro. É. Eu vendi no mercado aqui da frente. E você não precisa botar veneno, nada, ele é forte, né, cara? É, é verdade. Muito legal. Muito bom. Danilo, eu acho que é isso aí. Agora, eu acho que nós... Você não apresentou sua esposa e suas filhas, né? Ah, é verdade. Vamos apresentar. Vamos lá apresentar? Como que é seu nome? Thaís. Ô Thaís, onde é que você conheceu o Danilo? Foi lá em Tremembé. Ah, você conheceu aqui em São Paulo, então? Foi. E você é de onde? Sou de Tremembé. Ah, você é de Tremembé. Isso. E foi gostado de um goiano. É. Legal. E vocês já casaram logo, namoraram? Como é que foi? Então casaram logo, né? Legal. Quem nasceu primeiro? Fale, fale. Na verdade, foi tipo um casamento logo que ela me conheceu, não quis mais largar no meu pé, né? Ah, foi ela? Fica aí, espera que eu vou pedir assim em casamento. Elas falaram, não, não vai pedir. Não, não quero saber, não. Foi intimada, né? Já foi intimada, já. Sabe? E daí nasceu Stephanie. Aí veio Stephanie. Deve ter quantos anos, Stephanie? 4. Legal. Não. Quatro. É quatro, quatro, isso é quatro. Na minha conta é quatro. E depois veio a Lua Clara. Lua Clara? Isso, Lua que Lua nome Clara. Lindo, Lua Clara. Que nome mais bonito. Quem escolheu esse nome, Thaís? Foi ele. Você que escolheu? É porque a gente tem uma descendência índio e então o que acontece? Esse nome Lua Clara é sempre um nome meio puxado no meio da família da gente também, né? Na região do Tocantins, lá que é antigo Goiás, né? E... eu pensei, não vou pôr Lua Clara, porque... né? Homenagem aos meus antepassados. Exatamente. E vi essa coisa linda aí, ó. Uhum. Já coloquei o nome antes de nascer. Ah, antes de nascer? Legal. E eu já veio bem escurinha, né? Não, já veio engraçado que veio da cor da mãe. Legal, gente.